Aí, guerreiros, mais uma vez aqui na Ilha Itamaracá, tá bom? Para dar continuidade na nossa série de praias da Ilha Itamaracá. Desta vez a praia vai ser a Praia de Jaguaribe, tá bom? Fique conosco até o final deste vídeo, beleza? Vem com a gente! Aí, guerreiros, vamos desbravar essa belíssima praia, tá bom? Não se esquece, se inscreve no canal. Guerreiros, ainda encontramos resquício de manguezal, tá certo? Ou seja, demonstra que essa área aqui
ainda está bem preservada. Beleza? Fica aí mais esse registro. Vem com a gente. Guerreiros, após a nossa caminhada pela praia, tá certo? A gente se depara com essa belíssima imagem. Olha só que beleza. Coisa linda. Além disso, guerreiros, encontramos também essas cobertas aqui. Olha só. Aqui na nossa região, ela é conhecida como coberta de sisal. Vê que coisa linda, que coisa cheia de graça. Beleza? É isso aí. Guerreiros, encontramos também um outro acesso aqui entre os bares, tá bom? Um local bem aconchegante, repleto de bares, bem familiar, onde você pode trazer toda a sua família e usufruir dessa beleza natural, dessa praia aqui, chamada Praia de Jaguaribe, aqui na ilha de Itamaracá. Sabemos nós que o litoral norte de Pernambuco, ele também é repleto de coisas lindas, como essa praia, tá bom? Você que não é de Pernambuco, quando vier para cá, não esquece, dá uma passadinha aqui na ilha de Itamaracá, para curtir essa beleza de lugar, tá certo? E pagar pouco. Aqui o turista paga pouco. Então não perca tempo. Venha embora, vem curtir Pernambuco, tá bom? Se está gostando do nosso vídeo, aproveita e deixa aquele velho like, tá bom? Nós agradecemos de coração. Guerreiros, aproveitamos a oportunidade para agradecer também publicamente aos nossos canais e amigos parceiros, tá bom? Canal Isaías em Ação na Selva e também o nosso amigo Leandro do canal Nordeste e Sua Natureza, assim como o nosso amigo Sandro do canal Nosso Aconchego a Chácara. São pessoas e canais que realmente nos enchem de orgulho. Segue lá esse pessoal. Guerreiros, finalizando mais um vídeo, tá bom? Espero que todos tenham gostado. Não se esquece de dar o like, tá bom? Você que é novo no canal, se inscreve, não esquece, isso é importante pra gente, beleza? Meus guerreiros, nós acabamos de conhecer mais uma praia litoral pernambucana, tá bom? Espero que todos tenham gostado, ok? Guerreiros, muito obrigado por tudo, Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Aventuras do Guerreiro. Show!